Ação, equipe de reportagem, por favor. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. A entrega de 15 mil novos cartões do programa Bolsa Família Municipal foi tumultuada do lado de fora do Parque do Idoso na manhã deste sábado. No início da manhã, a fila contornava o Parque do Idoso e seguia por mais pelo menos 4 quarteirões na Avenida Maceió, zona centro-sul de Manaus. O atendimento para a entrega do cartão Bolsa Família da Prefeitura iniciou às 8 horas da manhã. Que horas a senhora chegou hoje, dona Maria? 3 horas. E foi rápido o atendimento? Foi. Graças a Deus que foi. Depois que eu entrei lá para dentro, foi rápido, né? Para quem precisou esperar no sol, o jeito era se proteger como dava. Sombrinhas, jornal, galho de árvore, até uma faixa comercial serviu de abrigo. O sol tá quente pra caramba e é uma humilhação isso que estão fazendo com a gente aqui. Idosos, gestantes e mães com criança de colo não tiveram prioridade no atendimento. Prestes a dar à luz, essa dona de casa esperou mais de 5 horas e passou mal na fila. Isso é uma falta de respeito, como grávida, como idoso, como criança. Porque tem prioridade em todo canto, só aqui que não. Humilhação, de resguardo e não tem nem prioridade. E a senhora não tinha como deixar ele em casa? Não, ele mama só mama peito. Outro problema é a falta de informação. Muitos enfrentaram fila sem precisar. Por que a senhora não conseguiu trocar o cartão? Por quê? Porque só quem recebe 60 reais. Só quem recebe 60 reais. Eu não recebo. Por que isso não foi explicado para as pessoas que recebem 60 reais? Muita gente aqui não recebe 60 reais. 67 mil famílias têm direito ao complemento de 60 reais oferecido pela Prefeitura no Bolsa Família. Neste sábado, a troca era apenas para 15 mil cartões. Isso já é o hábito deles, né? O vizinho comentou que vai trocar o cartão, eles vêm e não quer saber se é final 0 ou 9, como a gente está fazendo. No próximo sábado, a entrega é para quem possui os cartões com final 7 e 8. Um policial militar aposentado foi preso no município de Lábrea, a 700 quilômetros da capital. Francisco de Assis Coelho Alves é acusado de torturar e queimar o dedo do enteado de 6 anos em um fogão a gás. A prisão foi feita pela Polícia Civil na sexta-feira. O garoto afirmou em depoimento que teve o dedo queimado porque desobedeceu a ordem de ir tomar banho. O menino ainda teria implorado para que o padrasto fique preso, pois o militar também bate nos irmãos, um deles deficiente, e na mãe das crianças. A mãe pode ser responsabilizada por omissão. O Emoan comemora 29 anos e, para conscientizar a população sobre a importância da doação de sangue, motociclistas do clube Almas Livres percorreram as ruas de Manaus neste sábado. No último dia 13, o Emoan completou 29 anos e as comemorações continuam. Hoje foi a vez do clube de motociclistas Almas Livres. Eles saíram em motocarreata pelas ruas de Manaus. A intenção é uma só: incentivar a doação de sangue. E desde já eu convido a todos os motociclistas, os mototaxistas, que a princípio são a maioria na nossa cidade, fazem disso um trabalho, honram o trabalho, então vamos fazer uma pequena doação salva muitas vidas, né? Durante todos esses anos, o Emoan tem 350 mil pessoas cadastradas no banco de doadores, mas apenas 6 mil são regulares. E no mês de aniversário, o pernambucano Altair da Silva decidiu presentear o Emoan com uma doação. Em Manaus, a passeio, ele fez questão de deixar o incentivo. Eu deixo aqui um estímulo para as pessoas, porque nós estamos ajudando alguém que nós não conhecemos, né? Tá? Então, isso aí é um ato de boa ação de qualquer pessoa que tenha as condições necessárias para poder fazer essa doação de sangue, né? Para doar sangue é preciso ter 18 anos ou mais, pesar mais de 50 quilos e ter boa saúde. Jovens entre 16 e 18 anos também podem doar, desde que tenham autorização dos responsáveis. É muito prazeroso doar sangue, porque a gente ajuda o próximo. Ajudar o próximo é realmente algo muito bom. Além de ajudar, os motociclistas foram homenageados com o certificado Parceiros pela Vida e apoiadores e incentivadores à doação de sangue.
No próximo bloco, você confere. Amazonenses participam de campanha em favor ao grupo de apoio à criança com câncer. E ainda, judocas amazonenses garantem vaga em campeonato brasileiro. É daqui a pouco, a gente volta em instantes.